Olá! Ele é um pedacinho do Nordeste em São Paulo. O CTN é um mercadão que reúne toda a cultura nordestina. E nós estamos hoje do campo para a cidade. E é para lá que nós estamos indo hoje. Vamos conhecer... No CTN, você vai encontrar uma variedade de restaurantes que servem comidas típicas nordestinas. É muito difícil você resistir ao cheiro dos pratos que vem de lá. Comidas tradicionais como baião de dois, mocofava, feijão tropeiro, buchada, caldo de mocotó e muito mais. Difícil é escolher quais desses pratos experimentar. E vamos continuar andando porque tem muita coisa ainda para mostrar. Vem comigo. Ó, desse lado aqui a gente vai encontrar. A gente vai encontrar desse lado bastante biscoito também, que é tradicional lá do Nordeste. Olha. Aquela bolacha fofinho, olha.
doce de leite, gente. É muita coisa, muita coisa.